Olá! Nesta edição do TVA Esporte, você vai conferir em clássico equilibrado, o Grenal fica em 2-2 pelo gauchão feminino. Carlos Barbosa recebe a 7ª etapa do Campeonato Gaúcho de Downhill. E ainda uma entrevista sobre o primeiro campeonato estadual de mini voleibol para jovens surdos. Bom dia, muito bem. Deu empate no clássico Grenal do Gauchão Feminino, disputado ontem à noite no Sesc Protásio Alves, na capital. Em jogo atrasado da primeira rodada da segunda fase do campeonato, as coloradas abriram o placar no comecinho da partida, num belo arremate de Fábio Simões. As tricolores foram em busca da igualdade que chegou ainda no primeiro tempo. Aos 20 minutos, Cássia fez o 1-1, aproveitando um erro da goleira Maiara. O duelo seguiu disputado até o intervalo, mas sem alteração no marcador. O segundo tempo foi parecido com o período anterior, com muita entrega das jogadoras e grandes chances de gol para os dois lados. Aos 14 minutos, a gremista Jéssica sofreu pênalti. Na cobrança, Cati encheu o pé esquerdo para consumar a virada das visitantes. O 3-1 esteve à visita do Sesc Protásio Alves, mas Cássia dessa vez arrematou por cima. O castigo veio aos 36 minutos. Priscila, que saíra do banco um pouco antes, dominou na área, virou e chutou no canto da goleira tricolor. A quarta rodada da segunda fase do gauchão prossegue na tarde do próximo domingo, com 3 jogos todos às 15h. Em Caxias do Sul, as coloradas pegam as Esmeraldas do Juventude, líderes do hexagonal e ainda invictas na competição. As tricolores também jogam fora, contra o Flamengo de São Pedro em Miragui. E também tem um embate entre o Oriente e Elite em Canoas. No próximo sábado, Carlos Barbosa recebe a 7ª etapa do Campeonato Gaúcho de Downhill. O esporte é uma modalidade do mountain bike e consiste em descer um determinado percurso o mais rápido possível. As provas acontecem no sábado e também no domingo. A primeira tomada de tempo classificatória está marcada para 1h30 da tarde de sábado na pista do 7 de Castro. O tempo final e a prova acontecem na tarde de domingo, reunindo bikers das categorias Elite, Elite Feminino, Júnior, Juvenil, Infanto Juvenil, Master, Veterano, Sub-23, Sub-30, Estreante e Rígida. O Gaúcho de Downhill é promovido pela Associação Carlos Barbosa de Ciclismo em parceria com a Confederação Brasileira e a Federação Gaúcha da Modalidade. E a gente segue aí em duas rodas. Também no sábado acontece a 14ª Volta Ciclística de Vacaria. 1h30 da tarde vai ser disputada a prova contra o relógio individual. A competição vale pela 5ª etapa do Campeonato Gaúcho de Ciclismo de Estrada 2022. O percurso de cerca de 3,5 km deve ser cumprido 4 vezes pelos pilotos das categorias Elite Master A, Júnior e Sub-23 masculino. No domingo, 8 da manhã, tem largada para a primeira bateria da prova de circuito, a 2ª etapa da volta ciclística. Bikers de Elite e Sub-23 devem cumprir o percurso em 90 minutos. Mais uma volta. A promoção é da Federação Gaúcha de Ciclismo. E no próximo domingo, o Rotary Club de Alvorada promove a 11ª edição do campeonato, do seu campeonato de xadrez. O evento é organizado pelo Rotary Club, a CIAL, Escola Adventista e a ONG Embrião. E esse campeonato de xadrez foi criado junto com a ONG Embrião e a Associação Comercial, Industrial e de Serviços de Alvorada. Estamos na 11ª edição porque nos anos de 2020 e 2021 nós não tivemos a realização deste campeonato. Neste campeonato, que é gratuito e visa a inserção também daqueles irmãos que possuem necessidades diferenciadas, né? Inclusive com várias categorias, né? Nós premiamos com troféus e medalhas. Nesse domingo, nós estaremos recebendo a comunidade alvoradense,
para participar dessas atividades de xadrez, sendo também um campeonato que vai trazer benefícios comunitários para a cidade. Esse campeonato está exigindo com a inscrição 1 quilo de alimento para que nós possamos auxiliar todas as famílias carentes da cidade, do município, sendo também uma atividade, além de desportivo, uma atividade também que vai ser solidária. Nós convidamos a todos que tenham interesse de fazer parte desse campeonato de xadrez, que se inscrevam, estejam aqui no dia 9 de outubro, a partir das 9 horas. Vai ser um enorme, um imenso prazer receber todos vocês aqui na Escola Adventista de Alvorada. Muito bem. Bom, acontece também no próximo sábado o primeiro campeonato estadual de mini voleibol para surdos. Aqui no TVE Esportes a gente vai receber a Maria Esther Gomes de Souza, técnica de voleibol, que treina crianças e adolescentes surdos. Maria Esther, tudo bem? Bom dia. Nos ouve bem? Oi, bom dia. Sim, eu estou escutando bem porque o meu aparelho é conectado com o celular. Muito bem. Obrigado pela gentileza nos atender aqui. Bom, conta para a gente um pouquinho sobre essa primeira edição do campeonato, como que surgiu essa iniciativa, primeiramente. O mini vôlei de surdos foi uma metodologia que a gente pesquisou aqui em Santa Maria. Começamos em 2018, eu, Maria Esther, junto com o professor Jefferson, que é surdo, de como ensinar vôlei de uma maneira mais fácil para os surdos. Porque a gente percebeu que D6 era muito difícil e também porque tinha poucos atletas surdos. E a gente começou, então, a usar Libras, né? Modificamos um pouquinho a metodologia, a gente adaptou e deu muito certo. A gente, em 2019, a gente aqui em Santa Maria fez o primeiro municipal, foi estadual, porque podiam participar surdos do Rio Grande do Sul, mas um torneio. E agora, esse ano, com a pandemia, parou. Né? Esse ano nós voltamos, fizemos o segundo torneio mês passado. E agora a gente está muito feliz, porque a federação, né, oficializou como uma modalidade. Mini vôlei de surdos. Então, o primeiro vai ser em Alvorada, sábado. Isso aí, muito bem. Bom, fala um pouquinho justamente, né, essa adaptação. Como é essa adaptação? O que é o mini vôlei? Tem modificação de regras, jogadores? Conta um pouquinho para a gente sobre como acontece o jogo, como o jogo ocorre em quadra. A metodologia do mini vôlei, ela existe para ensinar a criança. Então, a gente adaptou, a gente pesquisou, então a gente diminuiu, porque a quadra de vôlei ela é 18 por 9, né? Seria 9 por 9. Então a gente colocou em 4,5 até 7,5 cada lado, e a gente está usando mais de 3 pessoas, né? De 3 atletas. Tá? Então a gente divide a quadra no meio, ela fica mais um retângulo, e é a mais técnica que a gente precisa usar, né? Porque como a quadra é mais estreitinha, é mais reduzida, não precisa tanta força, né? E todo mundo pode participar, tanto que a gente conseguiu ter sempre 30 atletas participando. E agora a gente vai ter 6 equipes femininas, 6 equipes masculinas em Alvorada. Então é um número bem expressivo, né, na comunidade surda de atletas. Nós estamos muito felizes. As regras, né, que o mini vôlei como metodologia de ensino não é uma competição, mas para nós é uma competição. A gente faz até 30 pontos, vira em 15. E sempre com 2 pontos, né, de diferença igual o vôlei. As regras iguais à do vôlei. O tempo é o mesmo também de jogo? O tempo de jogo, tempo máximo também? Até 30. Não é por tempo, até por pontos. Ok. Aí em 15 vira. Muito legal. Bom, justamente. Bom, esse campeonato, então, são aproximadamente 130 equipes que vão participar, né? 130 não, atletas, 6 equipes. 6 equipes femininas
Cinco, vão ser mais ou menos os 60 atletas. Uhum. 60 atletas. 60 atletas. Muito bem, show de bola. Isso. Primeiro campeonato estadual de mini vôlei, sábado em Alvorada, Ginásio Municipal Tancredo Neves, das 8 às 18 horas. Bom, o... E até mesmo fala um pouquinho justamente, né, sobre essa experiência, né, essa... Tu tem uma vasta experiência aí participando de, em Caxias, nas Olimpíadas, mini vôlei, né, para surdos, e também tem um livro a respeito, né, sobre também essa experiência, né. O que é essa obra aborda justamente o esporte, a autoestima para atletas surdos? O que que abordas neste mini vôlei para surdos, justamente? O livro, Mini Vôlei para Surdos, é, junto com o professor Jefferson, que foi meu, ele me supervisionou as minhas práticas, porque na época eu estava fazendo a faculdade de educação física. Eu sou educadora especial já faz 25 anos que eu trabalho com surdos. E depois, por causa do amor ao vôlei, eu fui fazer, então, fiz então a faculdade, né, de educação física. Então, a gente começou a pesquisar metodologicamente mesmo. A metodologia, qual era a melhor metodologia para ensinar o vôlei. Ensinando na nossa metodologia do mini vôlei, a gente conseguiu, em 6 meses, fazer um atleta que não sabia nada de vôlei, campeão brasileiro, né, na equipe de seis, na seleção gaúcha. Foi outro atleta, agora foram dois convocados para a seleção brasileira, né, nas Olimpíadas de Caxias, e a gente tem muita evolução dos atletas, é mais fácil. E também a gente tem, né, um pouco da história da Associação dos Surdos aqui de Santa Maria. E é importante falar que o esporte para o surdo tem uma importância cultural. É onde, né, o povo surdo se fortalece. É muito importante o futebol de campo, o futsal e agora também o vôlei. Muito legal, justamente como tu disseste, força, tem a questão da autoestima, né, a inserção social, tem todo esse também esse trabalho, justamente. Bom, só lembrando então, primeiro campeonato estadual de mini vôlei, sábado, Alvorada, o Ginásio Municipal Tancredo Neves, das 8 às 18 horas. É aberto ao público? O público também pode acompanhar? Sim, pode. Todo mundo pode participar, olhar e lá nos prestigiar. Estamos esperando. Legal, maravilha. Primeiro campeonato estadual de mini vôlei, sábado então, Alvorada, das 8 às 18, no Ginásio Municipal Tancredo Neves. Entrada franca, o público pode acompanhar. Maria Esther Gomes Souza, técnica de voleibol aí para surdos. Parabéns aí pelo projeto, pela iniciativa, parabéns pelo trabalho. Muito obrigado pela gentileza de nos atender aqui no TVE Esportes. Contar um pouquinho. Muito obrigada. Muito obrigada, TVE. Até bem. Um grande abraço. Tchau, tchau. Bom, a gente vai finalizando o programa desta quinta-feira. Para entrar em contato com a gente, é só mandar uma mensagem para o endereço de e-mail que está aí na tela. Também pode nos assistir no site da TVE ou no Facebook ao vivo. E a gente volta amanhã ao meio-dia. Até lá.